Que silêncio. Vai partir você ao meio. Saki? O que você tá fazendo aqui? Não era pra estar trabalhando na cidade hoje? Ah! Me voluntariei pra esta equipe. Afinal de contas, a investigação de potenciais invasões de entidades do grisamento também não são em prol da segurança da cidade? Séria como sempre. Tô vendo. Deixa eu me apresentar. Essa é Saki Fua, capitã das Forças de Segurança de Reflexia e pessoa em quem se pode confiar. Saki Fua, capitã das Forças Especiais, a seu dispor. É um prazer conhecer vocês. Então, qual é a situação? As entidades do grisamento perto da fenda foram neutralizadas. Tenho ordens para continuar aqui e esperar o fechamento da fenda. Mas detectei que outra fenda espaço-temporal se abriu aqui perto. Só que não sei como está lá. E não há reforços na área. Deixa comigo. Pode ficar despreocupada com aquela fenda. Valeu, Lin. Então é com você. Não há como fugir de mim. Darei o meu melhor.
Venha! Congele e estilhace! A fenda se fechou e a área está segura, pelo menos por hora. Mas não sabemos para onde foram as entidades do grisamento que botaram esses ovos. Precisamos rastreá-las. Lin, uma reação de campo abissal poderosa foi detectada perto da estação de pesquisa de Costa Prata. Samir e Ruma já estão a caminho para investigar. Um abismante apareceu perto da estação de pesquisa? O campo cobre uma área ampla, então não conseguimos identificar a posição exata do alvo. Também perdemos contato com Samir e Ruma, e receio que elas possam estar com problemas. Entendido. Vou pra lá agora mesmo. É provável que as entidades do grisamento perto da estação de pesquisa de Costa Prata tenham sido atraídas pelo abismante. Samir e Ruma foram enviadas para investigar. Não sabemos como as duas estão. Temos que ajudar. Já entramos no campo do abismante, então perdemos comunicação com o mundo exterior. Precisamos ter cuidado, já que não sabemos do que ele é capaz. Deve ter outra atividade de executor dentro do campo. Talvez possamos tentar conectar e ver se tem alguma informação útil. Yeah.
Aqui não é o seu lugar. A neve vai partir você ao meio. Não há como fugir de mim. Darei o meu melhor. Ótimo. Esta mão. Vamos descer você primeiro. Não se preocupe. A Samir tentou muitas coisas, mas essa mão é nitidamente formada pelo campo abissal e é inquebrável. Só dá para destruí-la se derrotar o abismante. Nos descuidamos e o ataque furtivo do abismante nos acertou. Ele me agarrou antes que eu entendesse o que estava acontecendo. E pude sentir a mão absorvendo minha força. Cadê a Samir? Foi atrás do abismante, mas duvido que uma pessoa só seja páreo para um monstro daqueles. Ela precisa da sua ajuda. Ah, não. Se a Samir também... Vamos, agora! Já acabou? Já acabou? Já acabou? Não fico nem um pouco satisfeito.